Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Em Dupla com Consulta, eu sou a Fernanda Manhota. Sou o Lucas Leite. E hoje a gente está aqui para falar sobre o fim da lua de mel entre Estados Unidos e Brasil. Já que você tá aí, se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o seu like, o seu comentário e segue a gente nas redes sociais, as minhas, as da Fê e as do canal que estão aparecendo aqui embaixo para vocês. Nessa última semana, muita gente aqui no Brasil acordou surpreso com uma manifestação do presidente Donald Trump nos Estados Unidos, claro, como não podia deixar de ser, via Twitter. O Trump, que já, né, consolidou a Twitch Diplomacy, como o pessoal tem chamado, disse lá na rede social dele que estava disposto a estabelecer umas restrições, algumas limitações no relacionamento com o Brasil, especificamente em relação ao setor do aço, considerando a desvalorização do real. O presidente Trump fez uma referência tanto ao Brasil quanto à Argentina no tweet, e isso causou uma verdadeira comoção aqui no Brasil. Isso porque, como vocês sabem, já têm acompanhado desde o início do governo Bolsonaro, a nossa principal linha condutora da política externa era justamente buscar uma aproximação, né, um certo alinhamento automático aos Estados Unidos. Então, os Estados Unidos estavam sendo descritos como nosso grande parceiro, nosso aliado, aquele responsável por levar adiante as nossas demandas e interesses nacionais. Pois é, então teve essa declaração do Trump falando que vai ocorrer uma nova taxação em relação ao aço brasileiro, não só o brasileiro, como o aço argentino também. E isso porque, supostamente, o Brasil estaria agindo de má fé, porque estaria intencionalmente desvalorizando a sua moeda, ou seja, os produtos brasileiros estariam entrando com preço mais barato no mercado americano. Só que a gente tem que ver isso de outra perspectiva, tem que trazer outros elementos. Por exemplo, o Trump fala para uma audiência muito específica. A gente tem que começar a lembrar dos elementos muito tradicionais do Trump, que é falar para pessoas específicas, grupos específicos e bravatas, né, que sempre relacionam o dentro e o fora. Nesse caso, o Fernando pode me ajudar bastante nisso, ele fala para um setor dos Estados Unidos que trabalha com a questão mineral, extrativista e da produção desse tipo de commodity, que em geral nos Estados Unidos tem perdido espaço ao longo das décadas, especialmente depois do acordo do NAFTA, né, do livre comércio com o Canadá e com o México, mas também porque boa parte desses produtos, carvão, ferro, guza, aço em geral, são mais produzidos com preços melhores fora dos Estados Unidos do que lá dentro. Então, em geral, esse mercado tem saído dos Estados Unidos há muito tempo. Isso não é de agora, isso não tem a ver com o governo, com outro, X ou Y, republicano, democrata. Mas na campanha do Trump, ele falava muito disso. Eu vou dar de volta o emprego que os estrangeiros tiraram de vocês. E ele tá falando muito para esse pessoal ali daquela parte norte do país, da região dos Grandes Lagos, que trabalha muito nesse setor. Tá tentando justamente pegar um eleitorado que geralmente era democrata, né? E que virou um swing state ali, de uma forma meio estranha, votou fora do padrão, e foi quem deu, inclusive, a eleição pro Trump, provavelmente. Ele fala muito nesse sentido, e aí quem está sendo afetado diretamente somos nós, que somos uns grandes vendedores de aço para os Estados Unidos. E essa manifestação revela também um certo desconhecimento ou uma simplificação que o Trump faz em relação ao próprio sistema cambial brasileiro, né? O sistema cambial brasileiro é diferente do que se pratica em outros países, onde essa manipulação ela é muito mais recorrente e ela é possível pelo tipo de modelo que se adota, não é exatamente nosso caso. Então a ideia não é tanto problematizar se o que o Trump falou fazia sentido ou não, a gente em geral sabe que não, mas o que importa é exatamente tentar observar o que isso traz consigo, né? O que está nas entrelinhas de uma manifestação como essa. Pode ser que amanhã não seja o Brasil, pode ser amanhã que não seja o aço, enfim, esses assuntos vão e vêm com alguma recorrência, política internacional, comércio exterior, eles são pautas voláteis, como a gente sabe, mas foi uma mensagem muito assertiva e que pegou muito forte aqui no Brasil pelo fato de ter revelado, né, aquilo que quem estuda política internacional já costuma saber, que é o império do interesse nacional sobre as ideologias ou sobre as manifestações retóricas, sobre as falas, né? Então, no final do dia, a gente estava achando que tinha ali um grande aliado, um parceiro de longo prazo, alguém que um amigo de fé, irmão, camarada, aquele com quem a gente fazia a nossa comunhão de valores, com quem a gente podia ter confiança. E aí, de repente, veio o trem da história e, meus amigos, fomos atropelados por ele. O Bolsonaro foi procurar o Trump no WhatsApp e a figurinha sumiu, a imagem do perfil sumiu. É isso que aconteceu. E aí a gente vai inaugurar aqui a hashtag, o selo,
EDCC avisou. Obrigado, Fernanda. Eu gostei muito disso. É pra você que falou que a gente estava sendo pessimista, não estava dando tempo ao tempo. Nós avisamos, meus queridos. Não existem amigos no sistema internacional, existem interesses. É isso aí, Brasil. Tamo aí na fila do pão, sempre te relembrando dessa máxima. Mas aí você fica aí, tomado por essa paixão. A gente sabe, o topetinho é charmoso, né? Não era amor. Era... Cilada. Cilada, cilada, cilada. Gente, a gente como cantor é excelente. Nossa, professor de relações internacionais. Não, acho que é o contrário, né? Senão a gente tá mal com o professor. Isso é verdade. A gente sabe nem fazer o trocadilho, não, gente. Tá. Cancela esse canal. Pra vocês verem como é que a questão do câmbio aqui no Brasil não é intencional, pelo menos aparentemente não é intencional, a gente tem que fazer algumas ressalvas. Por exemplo, de fato, um câmbio desvalorizado pro Brasil é bom pra exportar? É ótimo. Nós exportamos com preços melhores. Só que tem uma questão aí, a gente não quer só exportar, a gente precisa importar, e muito. A gente precisa importar capital, tecnologia, nós não produzimos uma série de coisas que ajuda a gente a ter uma produtividade maior. Quando o dólar tá muito caro, é impossível, não dá. Além disso tudo, o governo brasileiro tem feito empreitadas para tentar controlar, inclusive, a queda do real. Isso mostra que eles não querem que esse câmbio seja tão desvalorizado. Tem outros elementos, né? A gente está falando aqui, portanto, que significa que o dólar está saindo mais do que entrando. Significa, portanto, que há menos investimentos do que nós gostaríamos. Isso tudo mostra que não é do interesse brasileiro, na verdade, ter um dólar tão valorizado em relação ao real. O ideal seria ter mais investimento, que os brasileiros pudessem estar importando mais na mesma medida ou pelo menos próximo da quantidade de exportação, para que houvesse um equilíbrio e para que a gente pudesse estar sempre evoluindo a nossa indústria, tendo acesso a mais tecnologia, a mais bens de capital, e que com esse processo a gente conseguisse crescer adequadamente. A gente está vendo, na verdade, um desequilíbrio. Não só comercial, diga-se de passagem. Eu nem entrei no mérito, porque olha... É um desequilíbrio, meu povo, um que olha, vamos falar que é desequilíbrio que não tem fim nesse canal aqui. Pra falar de desequilíbrio, ia precisar, assim, um vídeo por semana, sabe aqueles Vedas que ficam o mês inteiro falando de desequilíbrio? Era isso que ia precisar. Psicológico, cognitivo, emocional, político, intelectual, espiritual. É isso aí, meu povo. Você pode deixar aí nos comentários a sua sugestão de qual é o tipo de desequilíbrio. E aí vocês lembram que o nosso presidente, ele queria colocar o filho como embaixador, né? Essa é a hora que eu torci pra ter dado certo. O dia, né? Porque imagina só, tem um indivíduo lá como embaixador do Brasil lá nos Estados Unidos, acontece um negócio desse. Bom, a gente ia chegar e perguntar, mas cadê aquela amizade tão grande? Cadê aquele seu BFF, aquele seu contatinho ali de WhatsApp, que você só chamar o Trump é meu amigo, resolvo tudo com ele? Ia ficar numa situação, né? Então assim, tem gente que tá bem feliz de não ter virado embaixador e tá querendo usar isso agora pra falar, se eu tivesse virado embaixador, não teria acontecido. Mas não é assim, tá, gente? De contrafactual é que não é feita a história. O povo adora, né, manipular os dados. Mas olha só, na verdade o que acontece? Quando teve essa declaração, o governo Bolsonaro obviamente ficou numa saia justíssima. Porque a primeira questão que se fala é, mas peraí, se você tem uma relação tão boa, depositou todas as suas fichas, coloca todo o seu entendimento do que, como deve ser sua política externa em torno de um ator, que são os Estados Unidos, e de uma aproximação tão grande, tão unilateral, tão focada muito mais nos interesses deles, aparentemente é isso que tem acontecido, porque a gente não tem ganhado nada nesse processo, peraí, era de se imaginar que alguma coisa a gente tivesse de lucro nisso tudo, e a gente agora tá acabando de sofrer esse baque. Como é que é isso? E aí? Vocês sabem que na vida, isso não precisa saber de política internacional para já ter ouvido falar, a história de depositar todos os ovos numa cesta só, já diria nossa avó, é um risco, representa aí a vulnerabilidade, né, mais elevada. É mais ou menos o que historicamente a política externa brasileira tem buscado evitar, né? Então, quando a gente estuda a política externa brasileira e a própria relação dos Estados Unidos com os Estados Unidos, a gente sempre está girando em torno daquela discussão sobre a autonomia. Isso não representa um afastamento ou uma relação conflituosa com os Estados Unidos. Isso não representa o rompimento dessas relações, nada disso. A gente sabe que, na verdade, os Estados Unidos são um parceiro extremamente importante para o Brasil, desde o ponto de vista histórico, político, cultural, social, econômico, comercial, financeiro, enfim. Ninguém aqui vai dizer que deva haver um rompimento dessas relações. Muito pelo contrário, o Brasil tem muito para se beneficiar. O problema é quando você acredita que pode confiar a um único ator
a sua prosperidade e sua estratégia de desenvolvimento de longo prazo. Isso não representa um problema só porque são os Estados Unidos, representa um problema do ponto de vista lógico. Significa que se aquele ator, em um determinado momento, sofrer uma mudança de curso, um ajuste, uma reorientação da sua política externa, ou se de repente passar por uma crise estrutural muito severa, você que está estritamente vinculado a ele vai no mesmo bolo. Então o Brasil, ao longo da sua história, sempre manteve relações especiais com os Estados Unidos, em algum momento mais distantes, em outros momentos mais próximas, com variação de ênfase, de intensidade, mas buscando entender que é importante essa multiplicação de parceiros, seja no mundo desenvolvido, na União Europeia, na China, no Japão, seja no mundo em desenvolvimento, na relação sul-sul, nos BRICS. E é mais ou menos o que a gente tem falado desde o início desse governo, né? Que o problema não é se aliar aos Estados Unidos. O problema é entender que isso é um jogo de soma zero, que ao aliar-se aos Estados Unidos, você tem que abrir mão e automaticamente relegar segundo plano todo o resto e depositar todas as fichas numa única parceria. Esse foi um episódio típico que mostra que é arriscado fazer desse jeito. Exato. O que, que faltou nesse caso? Pragmatismo. Olhar para o nosso interesse nacional, o que, que o Brasil ganha com isso, qual a questão da reciprocidade, o que a gente vai receber abrindo mão de certas coisas. Eu abro mão do visto para os americanos e o que recebo o que de volta? O ganho, o custo, os benefícios estão todos medidos efetivamente? Eu consigo saber de fato o que, que eles estão dispostos a abrir mão por aquilo que eu estou abrindo mão efetivamente? Ou seja, eu estou cedendo a base de Alcântara, por exemplo, o que, que eu vou ganhar em termos de tecnologia? O que, que eu vou ganhar em termos de recursos? Essas coisas não estão claras, não estão transparentes, elas estão sendo feitas, em geral, a partir da questão ideológica. E é óbvio, toda política externa tem seu caráter ideológico. O problema é quando a ideologia, ela pauta todo o processo de forma extremada, radical. É quando a gente coloca os interesses, os valores, na verdade, acima totalmente dos interesses, enquanto eles devem andar juntos. Tem que ser, de alguma forma, uma construção de política externa, de identidade, de interesse, que esteja acoplada com aquilo que eu necessito, com aquilo que meu país, naquele momento, precisa. Então, o Brasil, que é um país que precisa de investimento, de recursos, precisa crescer, precisa de tecnologia, precisa melhorar sua educação, o que tem sido feito em termos de política externa para atrair isso tudo para cá? Nesse momento, a gente fala nada, porque a gente não consegue perceber nada além do discurso. E para o Trump é muito, mas muito confortável ter um parceiro como o Brasil, que tem um mercado consumidor enorme, que tem um peso político, que simplesmente coadune com todas as suas opiniões, que vote conjuntamente na Assembleia Geral, no Conselho de Segurança ou em outra qualquer organização internacional. Só que o que a gente tem ganhado em votar junto? A gente tem se colocado ideologicamente a partir da extrema-direita ou de uma visão mais reacionária do mundo, mas o que isso está trazendo efetivamente para o Brasil em termos de interesses e recursos? Nada. E aí entra um debate que é profundo pra caramba sobre que tipo de aliança é essa. Porque uma coisa seria uma aliança entre o governo brasileiro e o governo dos Estados Unidos. Outra coisa é uma aliança entre o governo Bolsonaro e o governo do Donald Trump. Muita gente, os analistas, inclusive aqui do Brasil, que exploram essa relação, né? Nós somos americanistas, mas tem muitos outros, tem há muito tempo sinalizado para essa preocupação de que a aliança que o Brasil está propondo não é uma aliança longeva com os Estados Unidos, com as instituições americanas, com os grupos pro-business dos Estados Unidos, com as lideranças, enfim, com todo o aparato de stakeholders com quem a gente usualmente negocia. O nosso negócio tem sido fazer aliança com um governo e não com um Estado. O indivíduo, né? Com o indivíduo, às vezes, ou com um clã familiar. Né? Isso é muito sensível, porque, gente, além de toda a vulnerabilidade e dos riscos que isso implica, a gente está falando de uma democracia, onde esses grupos, eles permanecerão no poder por um tempo muito limitado. No melhor dos mundos, por mais 4 anos, né? Na cabeça do governo, essa parceria vai durar até o fim do segundo governo do Trump, se ele for reeleito em 2020. Porque o primeiro já foi, não pode ter reeleição nos Estados Unidos depois. Então, assim, no melhor cenário, isso tudo que está sendo orquestrado vale por mais 4 anos. No pior cenário, acaba no começo de novembro do ano que vem, porque se o Trump eventualmente perder essa eleição, e aí a gente até fez um vídeo falando sobre isso e tal, vamos falar mais sobre a eleição mais pra frente, acabou, porque eventualmente a liderança opositora, que pode vir a ganhar e, enfim, assumir o poder, vai ter muitas restrições e ressalvas na hora de estabelecer vínculo com alguém que se associou tão visceralmente ao governo e à própria pessoa do Trump. Então,
é muito complicado quando a gente faz uma aliança que tem esse tipo de preferência embutida. É isso. De novo, a gente não está falando aqui que os Estados Unidos não são importantes, que a gente tem que ignorar o Trump, ignorar o governo dele. Isso é impossível. Isso não dá para fazer agora em política internacional. Os Estados Unidos são impossíveis de serem ignorados. Eles são grandes demais, eles têm poder demais, eles influenciam demais a nossa economia e as relações hemisféricas. A questão é, se a gente voltar um pouquinho, vamos pegar o governo Lula, por exemplo, que as pessoas supostamente imaginavam que ia ter uma relação péssima com os Estados Unidos. Foi o contrário. O governo do George W. Bush olhava para o Lula como um grande parceiro aqui na América Latina. Um republicano, gente. Vai para o Obama, mesma coisa. Tudo bem, vamos pegar o governo Temer, que seja, Fernando Henrique, tipo, teve relações ótimas, por exemplo, com o governo Clinton, se não me engano. Sim. Ou seja, isso é muito relativo. Os atores no processo de negociação, eles colocam uma série de coisas para trás. E na hora de negociar, eles estão ali como representantes de interesses objetivos do Estado. Deveria ser assim, pelo menos. Nesse momento, o que a gente enxerga são interesses muito particulares, de grupos muito específicos. E isso, igual a Fernanda falou, primeiro, isso não é transparente, isso é antidemocrático em certa medida, e isso não leva em conta interesses de longo prazo. E aí entra a discussão que a gente já aventou aqui, o Lucas até já mencionou, que é a questão da reciprocidade, né? Quando você está numa negociação, numa barganha, qualquer que seja, não precisa ser da grande, da alta política, é uma negociação primária, ela supõe que vai haver troca, que alguém vai ceder em alguma coisa para se beneficiar em outra coisa. E no caso brasileiro, esse alinhamento automático e um pouco, eu diria, até ingênuo em alguma medida, pueril até, às vezes perde de vista essa lógica da reciprocidade. Os americanos têm praticado com a gente em diferentes situações uma estratégia antiga de negociação que a literatura convencionou chamar de issue linkage, né? Quando você começa a condicionar determinadas coisas a outras coisas e aí no final do dia aquele que acha que saiu ganhando na verdade acabou cedendo pra caramba, né? Porque acabou tendo que abrir mão de algo que inicialmente ele não estava nem um pouco disposto ou que ele nunca imaginou que estaria sobre a mesa da negociação. O custo era muito alto, né? O custo era alto, então é preciso amadurecer um pouco nesse ponto, né? E isso é bem complicado em política internacional. E aí, gente, vem uma outra discussão que é assim, discussão 1 do dia 1 quando você estuda relações bilaterais Brasil-Estados Unidos, né? Primeiro, a gente tem que ter em vista que estamos falando de relações necessariamente assimétricas. Isso porque cada um dos países desfruta de capacidades, de condições, enfim, que são muito distintas dentro do sistema. E, portanto, a capacidade de barganha, de negociação e as próprias estratégias que acabam sendo viáveis, os instrumentos disponíveis para cada um desses atores são muito diferentes. Então, às vezes, num primeiro momento, essa perspectiva da identificação pessoal ou de uma identificação ideológica de valores faz parecer que todo mundo é igual, que todo mundo ali está em paridade, negociando e falando de maneira horizontal, quando na verdade a gente sabe que a questão das capacidades vem como um pano de fundo determinando limitações, no caso brasileiro, que não são as mesmas que os Estados Unidos enfrentam. Existe uma expressão na literatura de relações internacionais, que é a expressão excedente de poder, que faz referência a isso. Os Estados Unidos, em muitos momentos da sua história, assim como outras potências anteriores, puderam adotar medidas unilaterais e até posições controversas, às vezes polêmicas, sabendo que arcariam com os custos disso e que haveria excedentes de poder suficientes para sobreviver dentro do sistema mesmo assim. No caso brasileiro, isso é muito diferente. O Brasil não desfruta desse mesmo excedente de poder. E, portanto, não pode e nem deve se posicionar da mesma forma, porque racionalmente não teria condição de acomodar esses custos, de lidar com a vulnerabilidade que determinadas posições representariam. Então, uma coisa é o Trump dizer, olha, amanhã vamos mudar a embaixada de Tel Aviv para Jerusalém e, de fato, ir adiante com esse projeto. Outra coisa é o Brasil, um país extremamente vulnerável e com uma série de fragilidades, inclusive do ponto de vista da sua economia, né? Sem contar da perspectiva militar, sem contar da perspectiva de poder brando ou, sei lá, o que vocês quiserem chamar. Então, muita calma nessa hora. E eu acho que essa é a mensagem que o tweet do Trump da última semana nos trouxe, né? Foi aquele alerta para aqueles que ainda talvez não tivessem se convencido disso, de que a política internacional, ela é uma política estratégica que deve ser pensada no longo prazo e que, em geral, envolve um certo pragmatismo e uma certa objetividade que a gente não pode se deixar cegar, ignorar, porque o custo, esse sempre chega. O preço, geralmente, é bem alto.
Então, como dica para vocês que estão tomando decisões aí no governo, né? De graça, tá? Consultoria aqui, ó, rapidinha. Já que você não tem poder suficiente, já que nós não temos excedente de poder, sabe o que você faz nesse momento, quando você tem que lidar com uma dor muito forte? Barganha. Mas como é que você barganha? Buscando outros parceiros. Não é à toa, gente, que quem tem salvado o Brasil recentemente é justamente quem? China! Exatamente. Vai, editor! China! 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 Tanto que o mais recente leilão do petróleo brasileiro, a gente só não passou vergonha com só empresas brasileiras atuando, depois que o Paulo Guedes falou que várias empresas estavam interessadas no mundo inteiro, porque a gente falou ali, ô chinês, vocês não querem dar um lance ali, só para aparecer que tem muita gente interessada? Os chineses salvaram o leilão. Igual eles têm salvo o Brasil e a América Latina como um todo, várias vezes, né? Esses países já estão todos endividados e não é isso que a gente está falando também, não é para ficar totalmente dependente da China. Mas aí, olha só, você não precisa... Tudo bem, vamos ser pragmáticos então? Dica, tem China, você tem hoje em dia a União Europeia, você tem Japão, os países africanos estão crescendo bastante, a América Latina está aqui do seu lado, tem várias iniciativas de comércio que a gente poderia incentivar com os nossos parceiros, nossos vizinhos. O México é um país muito pujante. Gente, dá para buscar alternativas. Esse é o ponto todo que a gente está querendo dizer e que a Fernanda deixou muito claro quando a gente percebe que o tweet do Trump está falando exatamente isso. America first. E aí, não é Brazil first? Make Brazil great again. Not this way. Isso aí, galera. Então, com esse desabafo dos americanistas aqui, a gente se despede de você em mais uma edição do EDCC. Se você tem alguma sugestão de vídeo, assunto que você quer que a gente trate, deixa aí usando a nossa hashtag EDCCResponde. Vai ser sempre muito bom atender aos pedidos. É isso aí. Sigam a gente nas redes sociais. Vai aparecer mais uma vez aqui pra vocês. E até a próxima. Tchau. Tchau. China! China, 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 China. Adoro. China.